Olá, tudo bem? Aqui eu vou estar dando início a mais um tutorial do Talk Message. Vamos estar dando início ao tutorial de importar planilhas com variáveis. Para importar planilhas com variáveis é bem simples. Basta ter sua planilha montada, o principal sendo o número, né, que é o que vai estar sendo enviado, né, o contato. E aqui sua estrutura de variáveis. Pode montar uma parte com nome, e-mail, essas dívida e data que eu usei como exemplo, mas à vontade, respeitando essa estrutura, né? Em cada coluna dessa, uma variável sendo sequenciada pelo número, né? Porque aqui esse número aqui vai puxar todo mundo dessa fileira. E atentar a deixá-la toda em formato de texto, principalmente esses valores como data, se deixar no sistema aqui como moeda ou data, ou qualquer outro tipo de sistema, o sistema vai bugar. Tem que deixar em formato de texto para ele compreender que você está inserindo isso lá. Tanto para data quanto para moeda, sempre em formato de texto, certo? Aí basta salvar sua planilha desse formato aqui. E vamos lá para o sistema agora que eu vou estar mostrando como utiliza as variáveis. Basta clicar aqui, né? Buscar as variáveis, a planilha dela aqui dentro do sistema. A gente vai clicar aqui nela. Isso aqui dá o processo de carregamento. Se você tiver uma planilha bem grande, vai demorar um pouco, porque ele faz a validação de todos os números, juntamente extraindo as variáveis deles, né? Então, assim, costuma demorar um pouco se tiver uma base de dados muito grande. E como foi dois, foi bem rapidinho. Aí quando termina, dá a mensagem, né? Você confirma. Aqui eu vou estar selecionando todos e indo para próximo. Agora, clicando no clipezinho aqui onde tem as funções de texto, aqui são as variáveis. Pode ver que as variáveis já vieram para cá. Para estar utilizando é bem simples, basta formatar a mensagem e usar o comando da variável, né, juntamente da coluna dela. Para não estar copiando, você pode vir aqui e mais fácil que clicar nesse papelzinho que copia automaticamente. Estou mostrando aqui um exemplo de uso. Olá, vamos estar pegando a variável de nome. Basta clicar aqui, você copia, vem com a variável de nome. Seria um tudo bem? Pronto, já montamos o primeiro script. Vamos estar falando agora da dívida e do seu e-mail, né? Do cadastro aqui. Vamos lá. Vamos estar pegando aqui o hashtag dívida. Basta clicar aqui que já copia. Aqui o cifrão e o 00 para mostrar que é um valor em real, né? Isso daqui está puxando o e-mail. Aqui, ó, basta clicar aqui, né? Mesmo exemplo. Hashtag e-mail. E ele vai concatenar aqui. Com data de cimento para dia. Vamos estar finalizando com um hashtag data. E aqui montamos mais um pedaço do script. Vai estar puxando o nome, vai estar usando o valor referente, o e-mail e a data. Dando aqui os números montados, isso aqui você tem intervalo de envio, já é padrão, vocês já conhecem. Basta estar enviando a campanha. Está clicando em enviar aqui. E vamos estar esperando ela finalizar. Pode ver que a mensagem já está sendo enviada aqui. Vamos aguardar finalizar. Tem o delayzinho, né? Os 10 segundos. E o envio foi finalizado. Vamos lá, pode agora ver como chegou. Podem ver que, olá Igor,
Veio o valor referente, veio o e-mail referente e a data referente ao Igor. Aqui a gente pode ver esse outro número que a gente usa de teste aqui. Veio falando o talk message, o valor referente, o e-mail referente e a data de vencimento referente. Então funciona muito bem, tudo certinho. Compreenderam? Se tiver alguma dúvida, pode estar chamando aí no suporte que a gente dá uma ajuda, mas é bem simples de utilizar, não tem muito segredo não. No mais, valeu, obrigado.